Fala aí, jovem de boas! Aqui é o Caixa e hoje nós vamos continuar o nosso modo história de Sea of Thieves, mano. É, nós vamos continuar o modo história e nós paramos na missão 4, que é a missão que a primeira parte da missão inicia no North Star Sea Post. É esse local aí. Esse local é onde vende os peixes, né? Esses sea posts, esses pontos pequenininhos no meio do mapa, e seria o North Star, seria a Estrela do Norte, né? O sea post da Estrela do Norte. E aí tem esse livro aí em cima do balcão do nosso querido amigo Suds. E aí a gente vai pegar o livro do Suds aí, ele vai começar a explicar a história. E todo o modo história ele gira em torno da Capitã Briggs, tá, galera? Então também vai ser algo relacionado a Capitã Briggs. Então, galera, vamos acompanhar a história aí do Suds, se vocês quiserem. Vocês vão lendo aí direitinho, pausando e lendo a legenda aí. E mais uma vez, sempre comentando, galera, esse é o modo história do Sea of Thieves. Eu tô fazendo uma série. Eu pretendo fazer todos os capítulos do modo história do Sea of Thieves aqui com vocês. Então, se você tá assistindo, tá curtindo aqui o modo história, não se esquece de clicar no gostei e se inscrever no canal. Se inscrever no canal para você não perder os novos episódios do modo história do Sea of Thieves e clicar no gostei para ajudar bastante para a gente aumentar a divulgação dessa série nossa. Então, vocês clicando no gostei, vocês vão estar ajudando a série a cada vez ser mais oferecida para mais pessoas, né? E se inscreve para você não perder nenhuma parte do nosso modo história boladíssimo, mano. Esse vídeo ficou um pouquinho maior do que os outros, porque esse modo história foi um pouquinho maior do que os outros. Esse foi bem complicado de fazer, muito difícil. Engraçado é que todos os modos história agora estão falando que esse é o mais difícil, esse é o mais difícil, mas até agora o 4 superou os outros, cara. Ele é muito difícil, mano. Ele é tão difícil que eu vou explicar a forma que eu fui, só que teve outras formas que eu também fui. Só que eu não concluí, mas é um negócio tão difícil que eu achei justo explicar para vocês aqui como que completa esse modo. Olha o navio pirata ali, dá tchau pro navio fantasma. Então, vamos que vamos. Primeira parte da nossa história. Abri o livro de missões e tá lá, de frente para a Estrela do Norte. Ou seja, basicamente, o Suds estava escrevendo, posso ver a ilha. E estava de frente para a Estrela do Norte. Ou seja, você tem que ir lá no mapa. Lá no mapa, você vai olhar para a primeira ilha que ficava apontando para o norte, e é lá que o baú, que é o nosso primeiro ponto do modo história, vai estar. Às vezes está escrito de costas para a Estrela do Norte, então vai ser, no caso, para o sul, né? Vai ter o sentido contrário da direção da onde ele está. Como nessa parte a gente pegou de frente para a Estrela do Norte, a gente está ali, ó, Sea Post, de frente é norte, é essa aí, ó. É bem tranquilo de achar. Chegando na ilha, vamos dar uma olhadinha ali. Ó, a minha capitã enterrou bem ao lado da lanterna solitária. Lanterna solitária, ou seja, tem uma lanterna nessa ilha e nós vamos cavar exatamente embaixo da lanterna solitária. Essa parte eu já fiz tantas e tantas e tantas vezes que eu até decorei, mano. Aonde que tava o raio da lanterna ali, ó. Tá lá naquele ponto ali, ó. Aí, ó, a lanterna aí presa no coqueiro ali. Vamos cavar aí bem embaixo da lanterna e pegar a primeira parte do modo história, o primeiro objetivo. Geralmente, os modos história que a gente está fazendo, eles dividem em três partes. E essa não, essa foi mais de três partes, por isso que ele se alongou um pouco mais. Então, vamos lá, vamos pegar o baú. Dentro do baú vai estar o artefato para a gente continuar o nosso modo história. E bem interessante é que nesse modo, como a gente está fazendo, baseado nas aventuras da Capitã Briggs, tem muita coisa que vocês vão ver repetidas, principalmente nessa história. Muitas situações que vocês vão ver que vão se repetir. E aí eu vou mostrar para vocês e vocês vão acompanhando junto comigo. Exemplo, essa parte aí. Olha o que tem dentro desse baú. Nós já vimos isso daqui. É aquela luneta que a gente pegou, se não me engano, na segunda missão que a gente foi dar para a Madame Olivia. E ela misturou com uma outra pedra das estrelas e fez aquela bússola azul boladíssima. É a luneta. Qual é o poder dessa luneta? Você consegue enxergar as constelações mesmo de manhã. E esse modo, ele é todo baseado em enxergar as constelações. A gente vai ter que ver o posicionamento das constelações. Baseado no posicionamento, nós vamos até o próximo ponto. E nesse ponto, eu queria mostrar para vocês o seguinte.
o posicionamento de uma que não é a parte que eu fiz, mas ainda assim eu quero mostrar para vocês. Lembrando que todas essas partes que estão explicando, por exemplo, javeli, jave, ó, velho javali agressivo, esse velho é ali, tipo assim, a águia é orgulhosa. Isso tem um sentido no modo história que mais pra frente eu já vou explicar para vocês. Então preste bastante atenção no que tá escrito. Ó, tubarão zarolho. Tubarão zarolho. Vocês viram que tá escrito zarolho ali no tubarão? Então, muita atenção que isso vai ser importante. Esse é o ponto que eu queria mostrar para vocês. Vai ser uma dica bônus. Tá vendo que aí a primeira pedra tá embaixo da águia pousando? Eu fiquei procurando uma pedra com uma águia em cima, mas você não vai achar. O que você vai achar é o seguinte. Você vai estar numa ilha e que no momento que você estiver nessa ilha, você vai olhar para aquela pedra ali e você vai olhar para baixo, na constelação da ilha, vai ter uma parte que você olhando para baixo, a águia vai estar tá tocando a pedra. Quando você estiver na ilha, onde a águia tocar a pedra, você olha para baixo, cava que você vai achar a localização da primeira pedra. Não é esse o meu minha, minha história. Minha história é essa daí, ó. Anéis de terra. Isso aqui é da filha do Zarolho, ou seja, eu vou ter que achar o tubarão e vou ter que achar uma ilha em formato de anéis. Essa é a minha modo, é o meu modo história que eu fiz, que eu vou mostrar aqui para vocês. Mas como aquele lá da águia pousando na montanha, eu achei muito difícil, eu achei bacana dar uma dica bônus. Então aquela dica lá vai ser o seguinte: você vai ter que chegar em uma ilha, vai ter em uma ilha específica, você em pé na ilha vai olhar para a águia e você vai ver a águia tocando a montanha. Conseguiu olhar isso? Olha para baixo e cava, que é ali que vai estar tá a primeira pedra. Essa segunda pedra vai estar tá aí, ó. Sobre os anéis da terra, não sei o que, com a filha do Zarolho. Ou seja, precisamos procurar aonde está a direção do Zarolho, que é o tubarão. Lembra que eu falei que era importante? Tá dizendo a filha do Zarolho, não tá dizendo a filha do tubarão. Mas lá naquelas páginas que diz a descrição, cada bicho tem um nome específico, tá falando do Zarolho. Então vamos procurar o tubarão. Quando a gente encontrar o tubarão, a gente vai achar a direção que a gente tem que olhar. Então, o tubarão, ali, o zarolho ali, é o tubarão. Olha a bússola, ele está em sul. Então, corre para o mapa e olha na direção sul. Olhando para o mapa na direção sul, ele fala as ilhas, os anéis. A única ilha que tem um formato parecido com anéis é aquela ali, ó, Shark Bait Cover, que são vários círculos ali. Então, se essa ilha tem essa questão de anéis ali, não sei o quê, e tem essa Shark Bait Cover, nós vamos lá procurar a próxima parte do nossa missão. Então, logo de cara, a gente primeiro teve que achar o baú, depois achar a luneta, depois achar o primeiro olho, achar o segundo olho. Olha quanta coisa que a gente teve que achar, essa é bem complicada. Então, chegando, já estamos em Shark Bait Cover. Agora nós vamos bem pro. A gente teve ideia, cara, vamos procurar bem no centro da ilha. Então. Vamos lá, chegando no centro da ilha já tinha um monumento ali, tipo uma estátua, já indicou alguma coisa. Então, deve estar por aqui. Deve estar aqui por aqui, porque tem um monumento. Então, vamos nadar, não sei quem falou que assim, vamos nadar e vamos tentar ir por baixo da estátua para ver se tem alguma coisa. Então, nadando, chegando bem embaixo da estátua, olha o que que a gente encontra. A primeira pedra, que é o primeiro olho da estátua lá que a gente estava procurando. Então, conseguimos finalmente encontrar a primeira estátua lá, a primeira pedra que vai colocar, a gente vai colocar essa peça, olho na estátua da pedra lá e alguma coisa mística lá vai acontecer. Nessa parte agora, a gente vai para Crescent Island, porque no nosso mapa ele está dizendo que numa ilha em formato de lua, tem uma referência da ilha com lua. Então, no nosso modo história, a gente teria que ir para uma ilha em formato de lua. Chegando na ilha em formato de lua, a gente teria que olhar e enxergar a ilha em formato de a constelação em formato de caçador. Embaixo da ilha da constelação em formato de caçador, a gente ia olhar e ia ver a constelação em formato de serpente. E embaixo da ilha ali, da constelação da serpente, é a localização da ilha que a gente precisa alcançar.
Devido à galera ali do nosso grupo tá dando várias ideias, a gente chegou à seguinte conclusão: daria pra gente, de acordo com a localização da ilha em formato de guerreiro, a gente prever a localização da ilha em formato de serpente, se a gente conseguisse encontrar no céu o caçador e a serpente. Então a gente começou a ir e procurar tanto o caçador quanto a serpente. E aí a gente foi buscando constelações, foi procurando, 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 e a gente falar: no momento que a gente conseguir encontrar o caçador e conseguir encontrar a serpente, a gente traça, ó, encontramos a serpente, opa, beleza, vamos mais ou menos na direção da serpente, que a ilha vai estar embaixo da serpente. Então é só verificar mais ou menos o posicionamento da bússola, mais ou menos para onde ela está apontando, e a gente vai que vai para tentar achar a serpente. Chegando na localização que foi indicada embaixo da Ilha Serpente, eram várias ilhazinhas. Então a gente falou: vamos se dividir, cada um cava um pedacinho. Cada um cavou um pedacinho e a gente conseguiu encontrar o segundo olho, né? E conseguimos encontrar aí o segundo olho. Era uma ilha bem espalhada, assim, com vários pedaços ali. E aí a gente conseguiu encontrar esse olho aí, essa parte aí do segundo olho. Bom, agora nós vamos voltar. É bem embaixo da serpente, tá? Bem embaixo da serpente a localização da ilha ali, do olho. Bem na parte bem na certinho na reta da serpente. Bom, agora a próxima passo para a gente ir lá no nosso do para continuar o nosso modo história foi coincidência ter caído isso e muita sorte nossa, porque olha a dica que ele vai dar, e foi muito bom ele ter dado essa dica. Ele disse o seguinte: lá embaixo tá falando assim, ó, face da pedra. Ele tá falando que ela ficava por baixo das ondas. Mas como assim por baixo das ondas? Tá, que quer dizer que é embaixo d'água. Baseado no que era embaixo d'água, a gente decidiu, e tá dizendo que é uma ilha que não aparece no mapa, uma ilha que ele nunca viu o mapa. Quando ele falou ilha que ele nunca viu o mapa, oh, caraca, é a ilha do Magpie Wings, cara. É a ilha que a gente achou o Magpie Wings, porque essa ilha não aparece no mapa. Falei: é essa. Então vamos correndo lá para a ilha do Magpie Wings, que é aquela ilha que não aparece no mapa. A gente já tinha ido nessa ilha. E eu sabia que embaixo da ilha eu já tinha feito o modo história sozinho, a primeira missão do modo história eu já fiz sozinho. E era a localização da onde tem aquela mesa que fecha a porta e começa a cair água. Era embaixo dessa ilha. Então eu sabia que aí tinha um túnel. Falei: então vamos para lá. E aí fomos para a localização dessa ilha. Se você não sabe onde que é a localização dessa ilha, eu falei no primeiro episódio do modo história, que está escrito assim, Magpie Wings, que é a localização dessa ilha aí, que foi muito complicado para eu achar, mas como já tinha encontrado ela várias vezes, e depois já decorei a posição dela, então é exatamente nessa ilha, uma ilha que não aparece no mapa. Então vamos que vamos, achamos aí, entramos por baixo da ilha e chegamos até o local demarcado, que era para a gente conseguir colocar as pedras aí na cabeça da estátua. Então vamos que vamos. Eu vou pegar ali a pedra. Já colocaram uma. Eu vou colocar o segundo olho aí da pedra e a gente vai acompanhar o que que vai acontecer. Tudo tremeu. Na hora que tudo tremeu, achei que a porta atrás de mim estava abrindo, porque vocês que já viram aí essa parte do Meg da primeira parte do modo aventura sabem que tem uma porta ali que vai abrir. Então o que que abriu pra gente? Mais papéis para continuar as explicações e a pedra da a localização da pedra. Eu peguei aquele totem e coloquei naquele ponto onde está ali marcado e abriu essa porta aí. Quando abriu essa porta aí, eu só desci e eu encontrei aquela mesma sala da primeira parte do modo história. Vocês já estiveram aqui nessa sala, vocês sabem que era só acender essas tochas aí no ponto. É porque eu acabei não pegando a parte onde eu boto aquele totem que tá lá dentro. Tem que encaixar naquele furo. É a mesma história, a situação, o totem é uma chave. Nessa situação é bem complicado, porque é o seguinte: tá vendo essas frases ali que eu coloquei? E tá vendo aquelas nomenclaturas ali que eu coloquei? Aquilo ali é o seguinte: aquilo ali é uma dica que o jogo tá te dando pra qual o desenho que você tem
que colocar nas pedras. Ele diz assim que a rainha, não sei o quê, e diz que o bípede. E cada nomenclatura daquela ali, ela tem um significado. E eu anotei ali, botei na tela o significado de cada palavra daquela no meu caso, tá, galera? Então, por exemplo, no meu caso, ele chamou a rainha, não sei o que lá, e o caolho. A rainha era a sereia. E o caolho era o tubarão, porque ele refere esse tubarão como zarolho. A gente também entendeu, pô, zarolho pode ser caolho também. Lembrando, essa parte ela tem que ser muito rápida, por quê? Porque a água está subindo. Então a gente teria que descobrir como que era aquelas nomenclaturas ali se referindo a cada animal. Por isso que a gente tem que ler bastante aquelas primeiras dicas lá de cada constelação com cada nomenclatura para a gente saber do que está se tratando. Então, vão ser duas partes. Cada linha daquela significa um desenho diferente. Daí, depois que vocês conseguem ler as linhas, eu disse ali a nomenclatura de cada uma. É só você voltar um pouquinho, pausar o vídeo, porque se as frases fossem a mesma que apareceu para mim, a sequência de figuras que você vai ter que colocar vai ser a mesma também. Então, a gente tem que ir girando aí rápido, aí na tensão, a água está subindo. A água continua subindo e a gente tem que decifrar ali de acordo com o que está escrito ali, a posição ali de cada desenho. Ele diz que a arma é a lança, aquela flecha ali. E diz que o grande animal é o Kraken. Então a gente conseguiu decifrar ali, apertando o botão, conseguimos pegar o artefato de Shroudbreaker também, ainda é Shroudbreaker ainda. Então, pegamos essa pedra preciosa, vamos retornar ao Suds, lá no North Star, Sea Post. Então, vamos lá, vamos pegar e vamos voltar lá para o Sea Post. Chegando no Sea Post, conseguimos entregar a missão e, meus amigos, essa foi a missão mais difícil do modo história de Sea of Thieves que eu já fiz até agora, quebrando a quarta, quebrou o recorde da terceira. A terceira foi muito difícil, mas a quarta foi muito difícil, mano. Então é isso aí, espero que vocês tenham ajudado. Se a missão do modo história de vocês foi diferente, bota aqui nos comentários como é que foi a sua, que eu já fiz várias vezes essa missão, eu posso te ajudar sim a resolver os enigmas da tua missão. Então é isso aí, se você quiser ver mais vídeos da missão do modo história do Sea of Thieves, é só você clicar em uma das playlists que aparecerão na tela final. Muito obrigado por todos vocês que estão assistindo. Não se esqueçam de clicar no gostei e se inscrever no canal para ver os próximos episódios. Então, é isso aí. Obrigado por ter assistido. Valeu, falou e até a próxima.